Aqui no município de Rolim de Moura foi criado a unidade Sentinela para atender as pessoas com sintomas ou até mesmo diagnosticadas com o coronavírus. Nós estamos aqui em frente à Sentinela e, de acordo com as informações, no domingo a Secretaria de Saúde, né, e os servidores realizaram uma limpeza com o objetivo de proporcionar para a população e para quem precisar da Sentinela aqui um lugar mais confortável e com mais segurança para que não venha piorar a sua situação de saúde. A limpeza é realizada no local todos os dias, inclusive já recebeu produtos de desinfecção. E segundo a Secretaria Municipal de Saúde, quer melhorar as condições de atendimento na unidade. Temos uma melhorada aqui na unidade, uma arrumada, para que tenha um melhor acolhimento. Aumentou um pouco a equipe para que a gente consiga acolher e dizer da importância que nós temos do isolamento social. Gente, eu peço para vocês, fiquem em casa quando possível ou quando vocês precisarem sair, mantenham o distanciamento social. Usem a máscara, higienizem as mãos. A nossa equipe de saúde, ela está cansando, está ficando muito cansada, muito difícil de você manter o serviço. Tivemos muitos funcionários que foram acometidos da Covid, médicos, tivemos falecimentos de médicos, temos médicos na UTI. Então, assim, mudem o comportamento de vocês, mantenham-se em casa, mantenham-se em isolamento social, façam a parte de vocês para que a gente consiga manter a nossa equipe de saúde trabalhando e atendendo da melhor maneira. Temos uma melhorada aqui no nosso trabalho, aqui no nosso serviço na unidade Sentinela, colocamos a tenda ali na frente para dar uma comodidade melhor, arrumamos algumas coisas aqui para que a gente consiga fazer um bom trabalho. Mas mesmo assim, eu peço a colaboração da população, façam a sua parte, tenham respeito pelos profissionais de saúde, se coloquem no lugar dos profissionais de saúde, imaginem o nosso trabalho e como está sendo difícil e cansativo o trabalho da Secretaria, dos funcionários. Mais uma vez, eu quero agradecer imensamente a todos os funcionários da Secretaria de Saúde que estão envolvidos no combate contra o coronavírus e que a gente vai vencer.